Más notícias para os amantes de carne vermelha e de charcutaria. Este tipo de carne é alegadamente cancerígeno. A conclusão é da Organização Mundial de Saúde num relatório publicado esta segunda-feira. As carnes processadas como fiambres, salsichas e todo o tipo de charcutaria foram colocadas no grupo 1 de elementos cancerígenos, o que inclui o tabaco, o amianto ou os escapes dos motores a diesel. Diz esta nutricionista, o relatório da OMS reuniu provas de cientistas de todo o mundo que examinaram toda a informação recolhida. Tudo indica que a comida processada e a carne vermelha estão muito ligadas a certos tipos de cancro. A OMS diz que o risco de contrair cancro dos intestinos aumenta com o consumo de carne processada, embora o risco seja limitado. Quanto à carne vermelha, que inclui vaca, porco e borrego, as provas são menos cabais. A OMS classificou-a entre os alimentos provavelmente cancerígenos.